Amor, você está ansioso, amor? Sim.
Ai, já tô. Essa já é daqui de amor, ó. Ai, mamãe. Eu quero os nomes preferidos meus aqui. Ei, você, seu mamãe. Vai. Ai, já tinha chegou. A gente vai fazer o seguinte, então. A gente vai ler um versículo da Bíblia. Uhum. Tá? Depois a gente vai orar. Vamos tirar aqui o nome. Oh, tá. Mas vamos catar primeiro, vamos fazer continho mesmo, né? Sim. Eu vou sentar aqui primeiro, aqui. Tá. Você pode cantar também. Novas os céus, bênção de Deus, nova de amor e vida. Novas dos céus, bênção de Deus, novas de paz. Agora assim, ó. Eu vou abrir aleatoriamente. Uhum. A gente vai ler o versículo. Tá bom. Tá bom? Uhum. Então vamos lá. Aí é a resposta de Deus, sim, né? Vamos lá. A palavra de Deus. Assim diz o Senhor, que te redime, o mesmo que te formou desde o ventre materno. Eu sou o Senhor, que faço todas as coisas, que sozinho estendi os céus, que sozinho espraiei a terra. Que desfaça os sinais dos profetizadores de mentiras e enlouqueça os adivinhos. E faço tornar atrás os sábios, cujo saber converte em loucuras. Amém. Amém. Hoje à noite, vamos realizar o seu.
conhecer, foi de te estar. Mami. Mami. Que antes eu perguntava pra ela por que ela quer ser médica. Gente, ela quer ser radiologista, isso? É. Quer verificar o meu coração. Olha isso. Essa seria a nossa médica. Alguém pode tirar foto de nós? Claro, o que eu falei agora há pouco? O homem sonha e faz planos. Mas o Senhor que realiza a sua vontade. Ela tem um sonho de ser médica, mas a gente não sabe o que é realmente o plano de Deus para ela. Entendeu? Mas a gente vai orar. A gente vai escutar um sermão do tio Joelson, tá bom? Gente, boa noite. Boa noite. Como a gente ouviu aqui, a gente está falando sobre sonhos, né? Todo mundo tem um sonho, e são os sonhos que às vezes nos motiva, é o sonho que nos dá o gás para a gente poder correr atrás de alguma coisa, para a gente viver. Nós como cristãos hoje, o que nos motiva a correr atrás de ter uma vida cristã digna, uma vida cristã que esteja de acordo com a vontade de Deus, é porque a gente tem um sonho de estar no céu. E esse sonho é o que nos motiva a cada dia. Ler a Bíblia, entregar nossa vida a Deus diariamente, ter nossa comunhão, porque a gente tem um sonho e ele nos motiva a fazer o que a gente faz hoje. Eu vejo a Rebeca sonha ser médica, né? Talvez não seja, mas é o que ela sonha hoje. Porque ela foi ao médico várias vezes, ela assiste alguns desenhos ali que de criança vestida de médica, enfermeira, e ela pode sonhar ser médica. Quando a gente entrega nossa vida a Deus e quando a gente deixa Deus dirigir os nossos planos, os nossos propósitos, as coisas mudam. Quase perto do pôr do sol, eu tinha ali já meus 12 anos, próximo do pôr do sol, não lembro de que dia da semana, eu lembro que eu subi nesse cupinzeiro e olhei para o alto. E ali eu conversei com Deus, falei, Senhor, o que o Senhor tem preparado para mim? Fazer faculdade, eu não tenho condições, meus pais não têm condições. Até então eu não tinha esperança de um colégio interno, porque como um colégio interno? Como que faz para ir para o colégio interno? O que tem que fazer? E eu fiquei conversando com Deus, Senhor, bom, os meus planos, eu conversando com Deus, os meus planos é, eu vou, daqui a pouco terminar meu ensino fundamental, eu vou fazer o ensino médio, né, escola pública, faculdade eu não consegui. Mas posso tentar, de repente, trabalhar como estoquista num supermercado, repor materiais ali dentro do supermercado. Como era da roça, era forte, né? Então, posso carregar esses fardos de arroz e tal, feijão, isso aí eu consigo fazer. Era esse o meu plano. E só que os planos de Deus realmente são muito diferentes do que o nosso. Aí eu estava fazendo ano bíblico e eu li um versículo, eu estava ali em Eclesiastes 9, verso 10, que dizia assim, ó, tudo que vem à mão para fazer, faça bem feito. Dê o seu melhor. Resumindo, dê o seu melhor. Às vezes Deus faz coisas assim surpreendentes, coisas que estão muito além do nosso pensamento. Ele nos dá grandes bênçãos. Eu quero compartilhar com vocês alguns versos da Bíblia, que diz assim, ó, lá em Jeremias 29, verso 11, porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês. Ele fala assim, ó, porque eu que conheço os planos que eu tenho para vocês. Não o que vocês têm, mas o que eu tenho para vocês. E diz aí no Senhor, planos de fazê-lo prosperar e não de lhe causar dano. Planos de lhes dar esperança no futuro. Sabe, às vezes, por mais que aquele sonho que você pensou não deu certo, é porque Deus tem outro. É o sonho de Deus para você, não o seu. E às vezes você tem um sonho, às vezes você alcançou aquele sonho. Ou às vezes você está fazendo algo que não te agrada. Às vezes algo que, poxa, não era isso que eu queria.
Mas ali é Deus te moldando para algo melhor. E o verso que a gente leu para as crianças: confie no Senhor as suas obras. Confie no Senhor as suas obras. E seus planos vão ser bem-sucedidos. Então, se você tem algo para fazer, confie no Senhor. Deixe Deus agir e você vai ser bem-sucedido. E Salmos também diz assim, ó: deleite no Senhor e Ele atenderá os desejos do seu coração. Assim, ó, muitos são os planos do coração do homem, mas o que prevalece é o propósito do Senhor. Às vezes a gente tem muitos propósitos, muitos desejos, muitos planos, mas o que vai prevalecer é aquilo que Deus preparou para você, aquilo que Deus designou para você. Isso vai prevalecer. Sabe? A gente não conhece o nosso futuro, mas uma coisa é certa: Deus já está lá esperando por você. A gente não sabe o que vai acontecer na frente, mas Deus está lá. Que os seus sonhos, que os seus propósitos estejam nas mãos de Deus e que Ele cuide de cada um de vocês. Amém? A Chay vai cantar agora, aí depois a gente chora. Preste atenção na letra dessa música.
na época foi escolher o nome da Rebeca. A gente guardou, tem até os outros nomes ali guardados também. A gente gosta de guardar de lembrança essas coisas. Até desbotou já a caixinha. Era bem bonitinha. Bom, vamos colocar em pé então pra gente falar com Deus? Oremos. Pai Santo que sai do céu, somos gratos a Ti porque o Senhor tem cuidado de nossos sonhos, nossos propósitos. E a gente sabe que os Seus sonhos são os melhores e que o Senhor já tem algo preparado para cada um. E muitos desse desejo que o Senhor tem para nós já se realizou. E a gente tem a certeza que o Senhor tem algo ainda para nos dar. Mas claro, nós temos a certeza e por isso a gente corre atrás desse propósito. Estar contigo nas alturas do céu. Esse, creio eu, que é o maior desejo de todos que estão aqui, de um dia morarmos eternamente contigo nas mansões celestiais. Senhor, nesse momento também coloco em tuas mãos os pedidos de oração. Nós não expomos aqui, nós não falamos, mas o Senhor conhece o coração de cada um, o Senhor lê a mente, o Senhor sabe, o Senhor nos conhece mais do que nós mesmos. Temos certeza que o Senhor sabe do que está dentro do coração de cada um e o pedido que aqui não foi exposto, que o Senhor possa considerar, que o Senhor possa fazer o melhor, desejos de pessoas aí que tem o seu, algum familiar que está passando por algum momento difícil, por algum momento hospitalar, algum familiar que tem alguma dificuldade, enfim. Que o Senhor cuide de cada um, de cada pedido guardado aqui que não foi exposto. Senhor, perdoa nossos pecados, a gente peca contra Ti com pensamento, com agir, mas que o Senhor possa nos perdoar e nos limpar com Teu sangue. Amém. Senhor, nesse momento também entregamos a Rebeca, que fez mais um ano de vida aí no dia 10, a Cecília também no dia 9, que o Senhor possa cuidar dessas duas menininhas e que os Teus sonhos sejam os sonhos delas. Amém. Senhor, obrigado por tudo. Perdoa-nos, livra-nos do mal. Abençoe também o alimento que vamos comer logo em seguida. Isso é o que nós pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Blow, blow, blow.